Good morning, bosses. How are you doing? We are preparing for the hurricane that's not coming anymore. But anyways, we need to be safe. So right now it's sunny. It's not windy that much. So it's the calm before the storm, maybe. I think it's too early for that. Anyway, where we live, the garage is underground. And that's a problem when you live in an island like Bay Harbor during a hurricane, because that could flood and your car would be underwater. So, for people that live here in Bay Harbor, the city allows you to park your car if you want to in the public garage, which is right, I think is right here in 95 Street. But there's only a few spots, so I'm not going to leave my car there. Yeah, there's a line already right there. So I'm gonna leave my car in the building that we built, and I'm gonna tell you why. In the last hurricane, this building here, the garage was flooded because it's underground. So look what they did right now. So that's one solution. You put a barrier there and the water hopefully don't go through. But in our building, we have an even better solution for that. Here at our building in Bay Harbor, the garage has the lift systems. So we're just going to put the cars stack right there. And that way I can leave my car here safely while we go to Chicago. Planet before the hurricane, we arranged to leave Brownie with the family from whom we get him from, and they have a lot of puppies there. Brownie going to see his dad, he's going to see his previous family, he's going to have a great time. And now even better, because the hurricane already changed route, looks like it's not going to touch land anymore, so nothing's gonna happen. And then we go back to Miami, so we can take our flight and go to Chicago. Vamos passear, Brownie vai passear. Hey, Brownie. Hi. You guys need some help? Hi. Long time no see, buddy. How are you doing? Hi. Do you remember him here? Sorry. And do you know that his mom's name is Brownie? Yeah, they told me. So we left Brownie with his mom, that actually her name is also Brownie. We didn't know that when we decided to call Brownie Brownie. And now in that house, when they call Brownie, both of the dogs will come, and that's nice. And now we are in Miami International Airport, where we are going to have lunch and then go to Chicago tomorrow. No, it's right now. So let's go. Tá atrasado. Atrasado. Tá.
when you're pursuing something and you have a certain date or certain time to achieve that, to get that, and you are almost there in the end of the time, in the end of the line, but you're not even close to get what you want, and you simply let go and you decided not to do it anymore. You know what? Even if you don't get it, it's much better to do all the effort to end it the closest that you can from your goal than to just not do it. It might not pay your bills, it might not be what you want, but at least you're going to get to the end knowing that you gave your best. We have only 4 months to finish this year, and if you are not even close to get the goals that you set for yourself this year, just go all in right now and see what happened by December 31st. Bom dia, autoridades! Tô com fome. Hoje quem tá de mau humor e com fome é ela. Nós estamos em Chicago, dando uma volta, uma descansada. Amanhã é feriado de Labor Day, como se fosse o dia do trabalho no Brasil. E também teve o furacão, mas o furacão nem passou lá por Miami, no final das contas. E hoje eu já dei uma corridinha, agora a gente vai dar uma volta por aqui. Ver Chicago, que dizem que é Nova York limpa. E parece mesmo, pelo menos não tem aquele cheiro horrível de Nova York. Nossa primeira parada é pra breakfast. A Fina encontrou um negócio aqui que é Wild Berry Pancake and Coffee. Pelo jeito que tá cheio, deve ser pouco a pouco. Mudança de planos, com 2 horas a 2 horas e meia de espera, a gente vai tentar aquele ali amanhã e hoje a gente tá indo em outro. Tem panquecas, ovos, todas essas tranqueiras americanas. É um bolo de banana, esse aqui é um iogurte com umas troças. Foi a panca aqui. Primeira parada feita. Agora é pra gente aproveitar mais o tempo e não ficar rodando sem saber onde ir. A gente vai pegar aquele ônibusinho que fica girando pela cidade e parando nos pontos turísticos. Antes de entrar no ônibus, a gente tá aqui no Millennium Park. Um dos parques mais populares aqui de Chicago. E esse aqui é o famoso feijão. Não faço a menor ideia do que essa porra é. Mas todo mundo vem tirar a foto tradicional aqui no espelho. E a gente fez a nota também. E como Chicago é a cidade do blues e do jazz, aqui no parque tem música ao vivo. Não sei o que vai acontecer ou que horas vai acontecer, mas já tem uma banda passando som lá. Vou fazer um show pra galera aqui, provavelmente de grátis. Chegamos agora no Navy Pier, aonde é a segunda maior atração de Chicago. O que tem aqui? Roda gigante. Ah, tem uma roda gigante, legal. A segunda maior atração da cidade é uma roda gigante. Que deve ser aquela lá que tá parada ainda por cima. E a gente vai dar uma olhada. Mas tem bastante coisa aqui, tem bistros, bowling e mais alguma outra coisa que eles falaram. Vamos pra lá. Infelizmente não pode usar drone aqui nessa cidade, porque seria bem legal mostrar aqui de cima. Eu tô outra câmera dentro. Eu estou usando 2 câmeras. Tô parecendo um turista japa.
conhecida pela comida boa. Por enquanto a nossa experiência foi sou positiva. Ontem não foi tão bom assim, mas era legal. E hoje a gente... Por que não foi tão bom? Ontem a gente juntou lá. Não foi tão bom? É um assim excepcional pra julgar aqui em Chicago, a cidade da comida. Ah, tá. Mas foi legal, foi legal. O atendimento é que tava e deixou a comida com gosto. Hoje de manhã a gente comeu na loja da Nutella, que foi legal, mas não é o que a gente queria. A gente queria comer uma panqueca que demorava 2 horas só pra entrar. Então a gente vai fazer isso amanhã. E aqui é onde a gente tá, nesse tal do Navy Pier, tem um monte de bistrô e lugares pra comer. E tem alguns que são rede, tipo Bubba Gump e o Margarita View. Então a gente vai fugir desses, porque se essa é a cidade da comida, a gente não vai comer tranqueira de franquia. Estamos ficando velhinho já, depois da nossa manhã batendo perna. Tivemos que ir pra casa dar uma descansada. Agora 5 horas, a gente vai fazer o resto do passeio do ônibus, só ficando lá em cima olhando o que, que acontece na cidade. Depois a gente vai comer e dormir. Ontem a gente não ficou 2 horas na fila para esperar a panqueca, mas a gente veio cedinho e olha só o tamanho da parada. A minha panqueca é de cinnamon roll e a da Fernanda, o que que é? Oreo. Panqueca de Oreo, vamos ver se esse troço valeu as indicações. Bem a massa, bem molinha a massa. Posso experimentar a tua? Pegando a de óleo agora, ó. Quentinha. Tá aprovado, agora eu vou comer. Resumo da ópera, comemos a panqueca, é uma panqueca boa, mas definitivamente não valeria ficar 2 horas aqui na fila esperando pra poder comer. 0 a 10, um 8 bem lado. E hoje a gente vai fazer menos eventos, a gente vai primeiro aqui no Sky Deck. E depois a gente vai andar de barco, é isso? Depois a gente vai dar uma volta no passeio de barco. E comer aqui. Jordanos. Ah, é, a gente vai comer pizza ainda hoje. Puta que pariu. Antes do World Trade Center, esse era o prédio mais alto dos Estados Unidos. E agora, como sempre, vira ponto turístico para as pessoas simplesmente subirem e tirarem foto. Uma viagem que custa 25 dólares só para tirar uma foto numa janela que sai do prédio, assim. Aqui? Então, é lá. A gente vai ver. O Skydeck é no 103º andar do prédio. E o elevador leva 1 minuto para chegar até lá, segundo o que a mulher falou ontem. E vamos ver quanto tempo que a gente vai ficar aqui na fila. Como numa atração da Disney, tem uma fila gigante pra gente esperar. Leva 90 minutos, mas é o que eu tava falando pra Fernanda. Eu prefiro esperar 90 minutos pra ver isso aqui do que esperar 90 minutos, 3 horas da Disney por uma montanha russa. Mas é questão de gosto. Agora a gente tá entrando no elevador, leva 60 segundos pra chegar até lá em cima.
comer pizza depois. Todo mundo gostou. Aqui no Skydeck a gente consegue ver a cidade inteira. E as pessoas ficam tirando foto numa janelinha que se projeta assim pra fora. Aqui de cima a gente consegue ver 50 milhas em direção ao horizonte. E esse aqui é o lago Michigan, o maior lago aqui dessa região, que provê toda a água fresca, toda a água doce aqui da região. É bem bonito, parece um oceano de tão longo que é. E a cor dele é linda. Parece Caribe. Mas é um lago. Bom, vimos o Skydeck. Muito rápido acontece as coisas, não dá nem pra gente prestar atenção no que tá acontecendo. Nós fomos lá, tiramos uma foto que não dá pra ver, só dá porque parece que tá na janela do hotel, mas tudo bem. O importante é que a gente foi. E agora a gente vai tentar comer a pizza num lugar que ontem era 2 horas pra poder ser servido. Jordanas. Recebeu a World Famous Pizza Motherfucker. Era tipo um empadão assim. Hã? Era tipo um empadão. Bem, parece ser bem bom. Então ela tem uma camada com uma massa tipo empadão, uma crosta assim de queijo e a cobertura por cima. Essa valeu a pena a gente esperar. Pizza muito boa, mas... Pra terminar, a nossa aventura em Chicago foi bem produtiva, bem boa pra gente descansar um pouco do trabalho e do furacão. A gente vai dar uma volta aqui no barco que ele anda no meio do rio aqui em Chicago. Que é bem bacana. Onde tem barco é sempre bacana.